Ready? Então, e? Se você não tiver isso aí, meu, aí acabou o passeio. Acaba o passeio na hora. E no Big Bike também, se você tem, você tá lá, ué. Você troca. É só tirar e colocar. Você não viu fazer, mas meu pai põe corrente, tira a corrente, põe corrente. É, ele faz. Mas pelo que eu entendi, tava meio frouxo ali, ele escapou. Não, ficou meio, sabe, ficou uma pontinha pra fora. Só que agora a corrente ficou mais curta, entendeu? Ah, senão vai ter que comprar mais um elo, não vem elo? Não. Não? Não, eu falei pra ele lá, falei, tio, que deu elo lá, não trouxeram. Eu falei, pô, mas se não trouxeram o elo, eu tenho na minha corrente, da dele eu não tenho. É, eu posso arrumar um elo, uns 10 elos daquela lá. Aquela ali é meio padrão. Ela é furadinha, né? Não, é que o Gil mandou encurtar. Aí o cara falou, essas coisas ficam mexendo, talvez.